Bom, pessoal, eu estou passando aqui para informar vocês, né? A gente está aqui para ajudar. Esse canal que eu tenho é para ajudar, né? Questionar. Eu vou fazer um review do Michelin, o Force 2.5, o Taladura, é aquele que não é de Kevlar, né? Mas é um pneu com preço bem acessível. Vou fazer também um review que eu já estou usando, que é o Icon, pneu Icon, da Michelin, da Maxxis. Vou fazer também esses reviewzinhos aí. Só que hoje a gente vai falar um pouquinho de corrente, gente. Corrente. Corrente que se deixar a gente na mão, né? Então, tô com a corrente aqui. Uma KMC. Né? Dessa embalagem. Vou mostrar aí pra vocês. Gente, o que você vê com essa embalagem aqui, não compre. Né? Toda embalagem desse tipo aqui da KMC é de papel. Então, não compre. Entendeu? Essa corrente é falsificada, tem péssima qualidade, né? Péssima qualidade. Para vocês terem ideia, aqui ó, eu vou mostrar mais perto. Esse gominho aqui, ele nem dourado veio, ele veio cor de cobre. Então, a gente vai devolver ele agora, porque o amigo trouxe para eu colocar corrente, eu faço a manutençãozinha na bike dos amigos. Aí o amigo disse, já comprei uma corrente KMC, uma dourada, original. Quando eu olhei, é bonita aos olhos. Né? Só que é de péssima qualidade. Então, o alerta fica. Quando for comprar corrente, toda atenção. KMC. Falando da KMC, eu não conheço as outras marcas. Por exemplo, eu só compro num lojista aqui na cidade, que eu confio muito nele. Ou então na internet em algum lugar. Eu compro muito SRAM e eu estou usando a KMC. Né? A KMC, eu estou usando a KMC AX12, da caixinha de plástico pequena. Existem as caixinhas de papel pequena, são originais. As caixinhas de plástico pequenas são originais. Eu vou mandar vou deixar um relatório aí na tela. Um relatório sobre essa falsificação. E no relatório também tem as que são originais, que são as grandes, assim, são de papel. Né? As pequenas são de papel e tem as pequenas de plástico. Mas se você achou dessa grande aqui, ou seja no AliExpress, seja no Mercado Livre, seja na sua cidade, porque aqui foi na minha cidade, eu vou devolver agora. Vou com um amigo lá que ele está pedindo um pouco minha ajuda para ir lá, senão a gente vai. Eu vou fazer o vídeo, vou mostrar vocês aqui, vou mostrar vocês aí. A qualidade dessa é um pouco mais escuro, é um dourado mais encorpado, né? O daqui é um dourado tipo bijuteria, realmente é uma peça de latão, né? Parece de latão, é uma coisa que não dura, não é feito para durar não, gente. Que é pra... E outra coisa, já funcionando, você vê que ela não tem torção. Porque quando eu botei, por exemplo, coroa grande, com terceira, ela ficou fazendo barulho, com quarta, ela ficou fazendo barulho. Tipo assim, ela não está aceitando a curvatura. Então, essa corrente aqui, ela vai funcionar sem barulho. É de caminho, já fez barulho. Imagine quando você fizer um pedal forçando, você vai ficar no meio do caminho. Então, o que eu estou fazendo aqui é um vídeo de utilidade. Para o pessoal da bike, para o pessoal que para mountain bike, né? Ela de encher os olhos, mas ela vai deixar você morrendo de raiva. E eu digo, se você comprou, devolva. Se você vai comprar pela internet, não compre esse modelo de jeito nenhum, porque esse aqui é falsificado, né? Então é um vídeo que a gente está fazendo aí para alertar. Ó pessoal, a corrente é assim. Ela, você olhando assim, ela é bonitinha, bonitinha mesmo. Agora a original já tem uma diferença. Né? O dourado dela é mais escuro, porém você pode ver que é um produto de alta qualidade, de alta qualidade, né? Então toda... E outra coisa, quase 200, eu sei que essa corrente aqui é bem mais cara que isso. O rapaz pagou 190 reais quase, 180 e pouco. Aí ele disse, ah, já comprei a corrente original. E foi aqui na cidade mesmo. Eu disse, se é original? Eu disse, é. Eu disse, tá bom, traz que a gente vai instalar aqui na bike. Aí quando ele trouxe, estranhei, primeira coisa, depois eu estranhei que a marcha não ficou muito boa. E depois eu pesquisei. Eu pesquisei e vi que era de... É falsificado, a gente vai devolver agora. Tá indo ali pro lojista. E vou, se ele não sabe, que a gente também não pode crucificar o lojista. Se ele não sabe que é falsificada, eu vou informar ele. Né? Se ele não sabe, ele vai ficar sabendo agora. E agora, qual é a posição dele? Tirar essa corrente da loja e devolver para quem ele comprou. Né? Não pode vender uma corrente falsificada dessa.
A embalagem é essa, né? É uma X10L, né? Cortei aqui em cima. Eu tanto cortei e guardei a embalagem, que eu desconfiei tanto. Então, gente, toda atenção, esse momento de que o pessoal tá vendendo muita bicicleta, né? Então, tem que ter toda a atenção. Aqui, a corrente falsa, olha a diferença, né? E a corrente original. A corrente original é essa, ela é mais escura. A corrente falsificada é essa. Parece bijuteria, mas ela realmente parece bijuteria mesmo. Aí eu vou. A gente vai tirar esse pino aqui. Vocês vão ver como é que ela é resistente. A resistência que a corrente falsificada tem. Essa aqui é a corrente falsificada. Vai analisar aqui agora. Eu vou tirar o pino. Soltou o pino, né? Você não tem tanta dificuldade de soltar o pino. O pino aqui, da corrente de cá. Agora vamos tirar o pino da corrente original. Tudo é a qualidade do produto. Viu que lá foi fácil, né? Aqui. Tem que botar tanta força para poder tirar esse pino. Ó. Entendeu? Porque é qualidade de produto. Entendeu, galera? Ele estoura. Ele não sai. Ele estoura. Então vocês têm que entender que qualidade de produto, para você não ficar na estrada, procure comprar uma corrente de qualidade. Original. Falsa. Então entendo, né? Não vale a pena. Não vale a pena não. Primeira coisa, essa corrente aqui eu botei no cliente, no amigo, né? Que eu conserto bike só para os amigos. Quando ele botou na coroa maior e botou na terceira, a corrente faz um barulho de atrito, né? Então ela não aguentava a torção, ela é dura. A de cá não, a de cá ela aguenta você fazer a inclinação sem barulho nenhum. Ou uma corrente de qualidade, né? Giro aí o teste, né? É isso aí, pessoal. A gente está aqui para ajudar, né? Eu não quero ver. Primeira coisa, você não vai terminar se você fizer um pedal de esforçado mesmo. Eu te digo que é bem fácil você terminar o pedal. Não, você não vai terminar o pedal antes que ela pelo menos solte um bom. E se ela entrar mesmo em parafuso, ela vai te deixar na mão, você vai voltar a pé. Pra você ter ideia, já passou algumas marchas e já soltou a tinta. Não existe. Essa aqui não solta. Essa aqui foi de uma bike que eu comprei. Eu troquei e guardei esses gominhos aqui. E agora foi até útil. Porque, pra tirar esse tipo de dúvida, né? Então, gente, comprou essa corrente aqui, esse aqui parecendo bijuteria, negócio mesmo de terceira, é de terceira para quarta categoria, terceira categoria. É uma bicha super mal feita, você vai notar, então não compre. Eu vou botar, se eu consigo arrumar uma foto das originais. Tem uma foto no relatório, que são aquelas que eu comprei até uma X12, a prateada, tem aquelas da caixa pequena de papel, tem as caixas pequenas de plástico e tem as caixas grandes, as dessas são todas de papel. Então se você viu uma dessa aqui, não compre, porque você vai ter um lesionado. Principalmente se você comprar pela internet, pior ainda. Se você comprar pela AliExpress, devolva. Né? Então, se você tem essa embalagem, nem compre. No Mercado Livre, eu não vi dessa embalagem, eu dei uma pesquisada, eu não vi. Mas no AliExpress tem, eles vendem como se fosse original, então não compre. Se você comprar em uma sociedade, vendo essa embalagem plástica, primeira coisa, não compre e fala com o lojista, amigo, essa é realmente original, né? Então, você tem que vender comprar um produto de alta qualidade.
Tá bom, pessoal? Um grande abraço. Até o próximo vídeo. Como eu falei, eu vou fazer o review dos pneus aí.